Olá, boa noite. Saiba agora o que vai ser destaque hoje na Voz do Brasil. Terminam nesta noite as inscrições para o Sisu. Candidatos têm até às 11h59, horário de Brasília, para se candidatar a uma vaga ou mudar a opção de curso. Anunciadas 11 medidas de segurança para conter a violência nos presídios do Maranhão. E ainda, Inmetro faz uma consulta pública para revisar os produtos infantis. Estas e outras notícias você acompanha na Voz do Brasil, que começa daqui a pouquinho, às 7 da noite. Até lá!